hoje recebendo em nosso estúdio o presidente da UIPA, que é a Organização de Formação e Proteção aos Animais, que é o professor Vanderlei da Silva. Bom dia, professor Vanderlei Silva. Bom dia, Renato. Obrigado pela sua participação. Eu que agradeço a oportunidade. E ao meu lado, meu amigo Marcelo Lessa, especialista em administração pública e legislação do trânsito. Obrigado, Marcelo. Eu que agradeço, Renato. Professor Vanderlei Silva, há muitos animais abandonados nas ruas das cidades. Como resolver esse problema? Temos duas vertentes nessa questão. Quer dizer, como é que a gente vai discutir a questão do mar de bicho no estado do Rio de Janeiro? Nós temos 92 municípios e hoje, em qualquer município de um desses 92, nós encontramos cães, gatos, cavalos. É um horror. Como se resolve isso? A solução desse problema passa por um programa de esterilização de caninos, felinos e equinos como função de saúde pública. Você não tem hoje como controlar esse mar de bicho no estado do Rio de Janeiro sem que os seus municípios tenham um programa de esterilização desses animais, de castração efetivamente. Aí, a médio e longo prazo, você já começa a resolver essa questão. Agora, então, a base desse projeto que o senhor veio falando, está passando agora para a gente, está relacionado ao projeto Vira-Latas, que foi implementado, se tentou pelo menos implementar em Duque de Caxias? É verdade. Eu passei um ano e meio, Lessa, escrevendo o arcabouço jurídico que construiu, né, o projeto Vira-Lata em Duque de Caxias. Eu até brinquei com um professor amigo meu, professor, olha, se eu fosse um homem inteligente, tinha feito menos tempo. Eu tive dificuldade, demorei um ano e meio. Né? Mas acontece, eu não sou um gênio. Mas em um ano e meio de construção do arcabouço jurídico, desse resumo jurídico, tivemos um resultado bastante importante, quer dizer, que é o projeto Vira-Lata. Foi votado pelo Legislativo Municipal no dia 11 e 13 de agosto, respectivamente, de 2009. E na primeira votação foi aprovado por unanimidade. O presidente da Câmara, muito sabiamente, pediu, por interferência de um outro vereador, que fosse rediscutido novamente o projeto. Então, no dia 13 de agosto, teve a segunda discussão e votação do projeto, e mais uma vez aprovado por unanimidade. Nisso, os vereadores de Caxias estão de parabéns. Todos eles, né, votaram em unanimidade num projeto que iria servir de modelo para todo o estado do Rio de Janeiro. Então, o projeto Vira-Latas hoje em Caxias já é uma realidade? Então, já está funcionando? Não, ele não está funcionando. Por quê? Após ter sido votado pelo Legislativo Municipal, ele foi para a Prefeitura, para o gabinete do prefeito, para que o prefeito promulgasse a lei. Né? Mas, infelizmente, o prefeito, por recomendação do seu secretário de governo, né, ele vetou o projeto, lamentavelmente. E hoje nós continuamos vendo ainda o martírio por que passam os animais de nossa cidade. Professor Vanderlei Silva, por que o prefeito de Caxias vetou o projeto, então? O que aconteceu? Por recomendação do secretário de governo, né, o prefeito vetou o projeto sobre a alegação de vício de iniciativa, vício de origem. E o que acontece, Renato e Lessa, é que esse vício de iniciativa, vício de origem, que foi a argumentação do secretário de governo para recomendar ao prefeito o veto do projeto, é uma metáfora muito conhecida pelo legislador, até no meio acadêmico, no meio jurídico. Quer dizer o seguinte: projeto que gera despesa não pode ser criado pelo Poder Legislativo, só pelo Poder Executivo. E aí, eu acho que faltou comunicabilidade, comunicação do secretário de governo e mesmo até do próprio prefeito, que poderia ter ligado para nós, chamado para conversar, a gente resolveria o problema, porque tinha uma solução. Melhores informações. Exatamente, porque na realidade o projeto tinha sido discutido no início do governo Zito, quando ele tomou posse. Depois, como não chegou-se a um acordo, o projeto foi para a Câmara para se criar uma discussão, um debate sobre o tema animais de rua no município de Caxias, já que é gritante. O vício de origem, argumentado pelo secretário de governo, fez com que o prefeito vetasse o projeto cumprindo a lei municipal e a Constituição brasileira. Agora, tira uma dúvida minha, professor. O que o senhor acha hoje do que está acontecendo, ocorrendo na SUIPA? Olha, eu soube desse problema. Porque a SUIPA é uma organização também de proteção aos animais. De proteção aos animais. É uma organização não governamental que protege os animais de rua. E hoje ela tem lá quase 3 mil animais que ela cuida em todo o estado do Rio de Janeiro. Não suporta mais, não cabe nenhum alfinete lá dentro mais. Eu acho que jogar pedra, Alessia, é muito fácil. Né? Eu dou um exemplo disso. Na minha comunidade, lá tem um cidadão que tem 20 animais de rua. E não cabe mais na casa dele nenhum. E eles vivem engaiolados. Eu fiz uma campanha de arrecadação de alimentos, não é alimento, comida para bicho, né? E fui lá e levei uma meia dúzia de sacos de ração para esse indivíduo que cuida desses animais de rua. Uma senhora chegou para mim e falou assim: Vanderlei, como eu faço para denunciar esse cidadão que tem tanto animais na casa dele e os animais estão vivendo numa condição muito precária? Eu falei assim: por que ao invés da senhora entrar na justiça contra ele, não dá um saco de ração? É verdade. Jogar pedra, Lessa, é muito fácil. Tem muita gente que cria animal em casa. Exatamente. Né? Esse cidadão que está ali, Renato,
Esse cidadão que está ali com 20, 30, 40 ou 50 animais de rua, ele precisa de ajuda. Ele não precisa de ninguém que jogue pedra nele. Até porque se ele não tem aqueles animais, mesmo em situação precária, esses animais vão para a rua e vão morrer, ou vão ficar doentes e colocar em risco a saúde das pessoas. Ô, Renato, eu acho o seguinte, hoje foi importante mais a participação do professor, e eu acho que a gente deve deixar um alerta para os prefeitos. Isso é verdade. Ele tem um projeto bonito, um projeto coerente, levou aí quase 2 anos preparando esse projeto. Os prefeitos que se interessarem em fazer a aplicabilidade do projeto, ou de implementar um projeto através de um departamento, né, de proteção animal no município, eu acho que pode estar procurando o professor e buscar, né, todo o amparo jurídico para fazer o lançamento desse projeto e realmente, né, tirar o município dessa situação de dificuldade em relação a como controlar os animais que estão abandonados nas vias. Professor Vanderlei Silva, oportunamente nós vamos lhe convidar para poder... É uma matéria altamente polêmica. Com certeza. E todos os que estão nos assistindo, através do nosso e-mail, municipiosemação@gmail.com, ou através do telefone e o e-mail do... Ou do nosso blog, né? Da UIPA, né, professor? É só acessar o nosso blog, que é http://oipa.blogspot.com. Vai ter acesso a todas essas informações, a votação do nosso projeto pelo Executivo Municipal, a campanha de alimentos, a íntegra do nosso projeto, pelo menos as partes principais. Eu acho que vale a pena dar um olhada. E se quiser entrar em contato comigo, basta clicar na abinha Fale Conosco, que eu respondo imediatamente. Tá ok. Maravilha. Professor, queria agradecer a sua participação aqui. Tá ok? Eu que agradeço. O programa Municípios em Ação vai para o intervalo. Voltamos logo.